Agora a gente muda de assunto e fala sobre os serviços que a concessionária de energia está levando para a população através do programa E Mais Comunidade. É até possível negociar dívidas. Dá só uma olhada. No programa E Mais Comunidade, os clientes da concessionária de energia elétrica Equatorial têm acesso aos serviços prestados nas lojas da empresa, mas de forma itinerante. Esta semana, a ação está em dois bairros até sexta-feira, no Telégrafo e no Parque Verde. Nós levamos os serviços de uma agência de atendimento para dentro da comunidade, oferecendo troca de lâmpadas, o cadastro na tarifa social, negociação de dívidas, entre outros serviços também. Entre os serviços mais procurados estão a negociação de débitos, o cadastramento de novos usuários e a troca de lâmpadas comuns pelas de LED. Qualquer cliente pode procurar os serviços itinerantes, independentemente do bairro em que mora. Exatamente. Durante essa semana nós estamos aqui no bairro do Telégrafo, na Igreja Assembleia de Deus, aqui na passagem Boca do Acre, tá? E também na Associação de Moradores do Jardim Sevilha, na Augusto Montenegro. No bairro do Telégrafo, o atendimento é realizado nesta igreja evangélica. Dona Sheila tenta desde o início do ano o cadastro de uma nova unidade consumidora. Ela aproveitou a vinda do serviço itinerante para resolver a situação. Eu vim em busca de uma ligação nova para minha residência, que eu ainda não tenho, né? Eu uso da casa da frente. E ele já fez o procedimento, está mandando para a central. Aí amanhã eu venho só para assinar. Então, eu achei muito legal. Já este aposentado veio em busca de uma renegociação de dívida. Graças a Deus consegui, eles me proporcionaram uma coisa boa, que foi tirar os juros, né? E graças a Deus eu consegui, dentro do meu orçamento, pagar tudo. Então, atenção, papel e caneta na mão, que a gente vai reforçar aqui os endereços. O EMAIS Comunidade fica até sexta-feira na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, na passagem Boca do Acre, no Telégrafo e no Jardim Sevilha, no Parque Verde. O atendimento é sempre pela manhã.